viajar, né? Aqui que era colégiozinho, né? Tá lá embaixo a droga. Como foi a grana aqui? Avião, a gente ganhou os moleques, entra e sai de moleque. Entrando aqui nesse no viaduto. Isso, aí o policial seguiu, ganhou fazendo a venda. A entrega. A entrega, quando no, aí a gente cercou, houve um tumulto aqui dos Noia, saiu tudo correndo, mas nós pegamos o traficante com a droga em cima. Show. Tá bom? Parabéns, parabéns. Obrigado a todos. Ó, é uma cracolândiazinha, né? Chega aí, vamos ver. Isso aqui de Alameda? Tava ripando? Espera um pouquinho, por favor. Fica sentadinha ali. Levanta aí, levanta aí. Consegue levantar? A droga tá aqui, ó. Tá, segura aqui, pessoal. Segura, segura. Aguarda aí dentro, por favor. Tá aqui que eu dou pra ele. Pode dar. Ó, sua camisa. Deixa aqui, já coloca já. Baixa a cabeça aí. Tava na ripa? Rapaz, me dá as 10 pinos. 10 pinos? É, pelo centro aqui. Não, 10 pra tu vender. É, pra vender. E quanto que você ganha pra vender esses 10 pinos? Eu fumava, eu sou. É só craque, né? Eu sou craque. Mas você tava vendendo a pedra aqui também? Você tava vendendo a pedra ou cocaína? Não. Só pedra? Isso é legal. Entregar e entregar. Há quantos anos você está morando aqui? Viu? É. Não, eu vim lá na rua. Onde você está morando na rua? Usa crack todo dia? Todo dia. Quanto tempo você consegue fazer uma pedra? Quanto tempo você consegue fazer uma pedra? Todo dia, direto. Só quando eu dormir. Já tentou sair disso aí? Não. Não quer sair? Quer, mas não tem condição. Por que que não tem condição? Tem que ajudar. Mas você acha que se tivesse uma ajuda você saía? Se você pudesse ir para uma clínica, você acha que ia aguentar sair? Ah, começar a trabalhar, plantar, lavar louça, fazer as coisas de casa, você acha que aguenta? Ou dá muita vontade? Não, tá que dá, mas não estou. Qual cidade? Minas, 38. Tá novo, caralho. Há quantos anos na pedra? Há uns 15 anos. Tem filhos? Tá lá no pedra. Quando você chegou aqui, você chegou a trabalhar um tempo ou não? Eu tenho cabeça, não, eu tenho tempo. Aí eu vou com a pedra. Mas quantos anos você está na pedra? 15 anos? É. Desde que você entrou na pedra, você nunca mais trabalhou? Nunca mais. Só pedindo coisa na rua? É tudo para viver, é tudo que você faz é para conseguir... É tudo para pedra, né? Ela rouba a tua vida, não rouba? Tem que ser dessa porra, não. Vai tomar uma cadeia, sabe o que é? É melhor ir para cadeia? Que lá não tem pedra, que na cadeia não tem pedra. Ou tem? Não tem pedra na cadeia, vai ter que comer, vai ficar bem. Cadê a droga, gente? É a sua esposa? Eu. Tá ali a esposa? Cadê? Tá ali. Tem um cara que tava comprando dele na hora, mas tá correndo e foi pra viela ali. Tudo de sempre, o clássico, ó. Parabéns pra equipe, tá? Parabéns, obrigado. Isso aqui é o de sempre. Ó, pra não esquecer, tá? Decora isso aqui, porque se o teu filho, se alguém chegar com um negócio desse perto aqui, ó. Olha bem aqui, ó. Craque, craque. O final, com o maior respeito à dignidade daquele ser humano ali, quem enfia a cara nisso aqui, termina aqui, ó. Dá um... Termina desse jeito, só. Isso aqui é o diabo. Você gosta de craque? Gosta da pedra? Gosta? Tu também tá viciado? Não consegue sair? Não, eu já tentou? Quando eu quiser. Sai quando quiser? Há quantos anos você tá? 18 anos. Tá, 18 anos, sai quando quiser. Parabéns, hein? Isso é bom. Sim, exatamente. 4 anos. Quem que é a esposa dele? Sim. Deixa eu ver a senhora, por favor. Levanta, vem falar com ele. A senhora também tá na mesma, né? Eu sou assim. Aqui tá todos são assim. Eu sei, gente. Eu sei. Aqui essa galeria. Tá tudo errado. Não, não tem quem vir aqui fumar maconha. É craque, né? Não tem.
fala aqui, ó. Aqui ninguém usa droga. Quando alguém acende um baseado, não, aqui ninguém usa droga. Aqui é química. Por quê? É gostosa a química? A viagem é louca, né? Com certeza, algo que bom tem. Por isso que a gente fica 18 anos e sai o dia que quiser e nunca sai, né? Mas o direito é meu. Fica à vontade, a vida é sua. Mas o direito é meu. Vida é sua e de Deus. Deus dá vida pra gente, a gente tira. O direito é meu, certo? Me desculpa. Tenho livre-arbítrio. Deus... Certo? Esse muro aqui não tem grade. Certíssimo. A porta tá abrida lá em cima, lá. Querida! Não, deixa ela, deixa ninguém ela. Ninguém vem aqui, ninguém vem aqui? Deixa ela, deixa ela. Deixa eu? Claro que sim. Eu não roubo nada de ninguém. Até então, eu tô roubando é de mim mesmo. Concordo. Você tá acabando com a sua vida. Exatamente. Não, a vida é sua, você tem direito de acabar. Então? Na verdade, você não tem, né? Porque quem deu a vida foi Deus, né? Ele vai tirar quando ele quiser. Será? Você tá tirando antes? Você não tá nem esperando ele trabalhar? Não, eu não vou me matar. Não? Você tá quase morta, você que não viu. Eu já quase... Cidadão, você tem documento? Vem. Pegou uma roupa aí? Geraldinho. Seguinte, papo de malandro, papo de chefe agora. Só ele, só a bolsa, o pessoal tá esperando. Chegou lá, abre o BO, requisição droga. Demorou. Pra não enroscar. Tá bom. Sabe que nós só estamos com a velha. Estamos com a velha turinha, bem que é. Quê? A mulher dele pode dar um abraço nele pra ir embora? Lógico que pode, velho. Abraça lá. Dá um abraço aí na esposa. Ele vai voltar melhor da cadeia. Demorou. Chama, vamos lá, vai. Deixa só o pai dele dar um abraço nele, por favor. Eu deixo. Coelho, vem. Cadê o pai? Vem aqui dar um abraço ao seu pai, meu. Vai lá dar um abraço ao seu pai. Cadê o pai? Você tá errado, pai. Você é doente. Você não tá certo, mas você tem um negócio muito sério que não é culpa sua. Todo mundo, a família inteira. Todo mundo viciado em casa. É muito triste, né? Tamo junto. Tamo junto. Quê? A camiseta dele, então. Tá na mão dele. Tá. Tá. Vamos lá. Vamos lá, fica tranquilo, tudo na paz. Vai, agora não vou contar com ele, não. Posso só ter um pouco? Só que eu tenho mais. Onde ele vai ser conduzido, é isso mesmo, senhor? 13º? É isso? Não, ele vai pro 13º. Ele tá indo pra lá agora já. É bom? Só pra gente só ter noção de tudo. Já era, vambora. Ele tá vindo pra cá, ele pediu pra esperar pra sair disso aí. Eu vou esperar pra fazer uma reunião aqui e organizar a operação. Vai, Luvinha. Ele já saiu de lá. Vai, Luvinha. Vai, Luvinha. Vai, Luvinha. Cai aí a caminhada? Aí. Eita, menor? Não, maior.
E aí, moleque, levanta aí. Vou trocar uma ideia. Tava na bolsa? Aqui, cara, tem passagem já? Qual cidade? 20 já tem passagem de tráfego? Bastante. E que ele é movimentado, hein? Olha a pedra, né? Pedra? Tem de crack? O que, que sai mais? O Guarabino tá indo. Tá na rua há quanto tempo? 2 meses? Quanto tempo? Você ficou. Tô em liberdade provisória. Calma, vamos conversar um pouco. Você foi preso por tráfico já, a senhora é mãe? Minha esposa. Esposa? Tudo bem? Foi preso por tráfico já? Isso. Aí você foi condenado há quanto tempo? Qual foi a condenação? Não tem. Processo em andamento ainda. Tava preso preventivamente, então, né? Ele ficou e isso era o mesmo no dia. E aonde você foi preso a primeira vez? Na 74 e da 74 no mesmo dia que foi a 72. Não, o local que você tava traficando aqui? Não, mas ele não tava traficando. Não tava traficando, não. Tava só fumando. Hoje tava? Sim, sim. No outro dia não tava. Tava fumando e os polícia levaram você e meteram no tráfico com você. Aquele dia, hoje você tava. Você tem, esse aqui é o segundo tráfico. Você vai tomar 4 anos no primeiro. Aí nesse aqui você vai tomar 6 anos. 10 anos de cadeia. Tem 20 anos de idade? É que no Brasil não tem pena. Então você vai ficar 3 anos e vai sair. Mas você pode preparar para 3, 4 anos na cadeia. Tava ganhando quanto? Eu sei que tá difícil pra todo mundo. Mas não sai muito mais caro. Agora não tem preço, meu. Tem alguma outra passagem que você tráfico? Não, você é viciado? Não, sim. Você não usa nada? Maconha, fuma maconha? E aqui a movimento é grande? Mais ou menos. Qual que é a caminhada aqui? A favela da Capadócia? Não, é Capadócia. Área Verde. Qual que é o nome? Área Verde. Tá. Vamos lá. A gente está indo pro 13DP. Pra sede da Cerco da 4 Seccional. Avenida Casa Verde 677. Pode, mas não cabe na viatura. Ela tem que ir por meios próprios. Ô polícia! Pode levar aqui, ó. Pode descer aqui igual. Espera que eu vou chamar o pai que vai com você. Pronto. Aí que vai com ela. Pode. Não, mas nós vamos de carro, eu arrumo o carro, né? De quem que é a cana aqui é do. Kaique, vem cá. Vem aqui, por favor. Senhores, roupa! Diga! Deixa eu levar preso. Passa na frente, cara. Pode levar a bolsa pra Gil. Diga e Japa. Só um minutinho. Dani, vai com calma, pelo amor de Deus, hein? Não, eu tô com a calma. Bom, pessoal, para vocês analisarem, né? Na primeira prisão, ali é uma espécie de cracolândia em que a gente prendeu um viciado em crack. Tinha uma parente dele lá, acreditando que não é vítima da pedra. E o que acontece? Ele não consegue sair da pedra há 15 anos. O fato dele ser preso, no fundo, vai afastar ele da pedra, porque na cadeia não vai ter crack, e em algum tempo ele vai se recuperar. É grosseiro falar, mas nesses casos, esse viciado em crack, a prisão serve para ele como se fosse uma internação compulsória numa clínica. Porque na cadeia ele vai ter que ajudar a fazer faxina, ele vai ter alimentação, ele vai ter um ritmo de vida, ainda que preso, que quando ele está exposto à pedra que domina ele, ele não consegue. E o contraponto dele é aquela parente dele que não estava vendendo, que não foi presa, que falou que é uma pessoa, acredita ser uma pessoa livre, mas está há 18 anos na pedra. Aí você vai e sai para outra biqueira, prende uma pessoa totalmente sã, que acabou de ser preso por tráfico, no mesmo local que foi preso há alguns meses, saiu e voltou para vender droga no mesmo local, né? E assim, não acreditou na pena e reincidiu. Ele não tem nem condenação no primeiro processo, mas com certeza o mínimo que ele vai pegar ali
é 5 anos em cada processo de cadeia. Aí vocês falam, ah, meu Deus, vai ficar preso. Não, mas não vai ficar preso nem 3, 4 anos, né? Então ele não acredita. Se o cara tivesse medo da pena, ele não tinha voltado para traficar no mesmo local, né? Então ele foi preso alguns meses atrás por tráfico, já foi solto. Como ele sabe que ele já foi solto, o que, que ele vai fazer? Ah, não tem pena, vou lá e vou traficar de novo, né? E é isso. Esse é o duro dilema do tráfico de drogas. Você vê, né? Assim, é um contrassenso. Era uma família de usuários de crack morando no meio da rua. Um foi preso. Todos os outros usam crack. O que foi preso, de um jeito ou de outro, ele vai acabar ficando limpo. E qual que é a solução para os que ficaram soltos e acreditam que não são viciados? Viu o que ela falou? Vamos pensar nisso. Ah, eu tô há 18 anos na pedra, mas eu saio a hora que eu quiser. Será que sai? Será? Qual a solução? Boto vocês para pensar. Qual que é a solução para aquelas pessoas?